Sônia, fala www.youtube.com.br. Blado, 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 com filtro. Não, YouTube. www.youtube.com.br. Não, não tem BR, é www. Ah, blado, blado, blado. W. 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 A amiga tá rindo, ela tá chorando, ela tá rindo. W. Ela tá rindo, amiga. Não tem problema. www.youtube.com. Isso, vamos de novo. Isso. Não, são três. Você tá rindo, amigo? Não. Então tá. Fala iu. Iu, iu.